Muito boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas. E aí, estão animados? Afinal de contas, estamos juntos em mais um final de semana do maior evento de MMA do Brasil. E é um prazer enorme ter todos vocês comigo hoje nesse programa mais que especial, com lutas exclusivas do SFT 27. O cage mais famoso do país pegou fogo na última edição do evento e vocês curtiram aqui na tela da Band nos programas anteriores, hein? Vocês lembram, o nível tava lá em cima, né? E é claro que nós vamos manter a mesma pegada nessa noite, tá combinado? Quer uma prova disso? Então vamos lá. A primeira luta de hoje será um combate de extreme, a modalidade da trocação, sem clinches e luta de solo. Isso mesmo, gente, apenas socos e chutes. No card preliminar do SFT 27, o baiano João Esquilo enfrentou o paulista Richard Silva. Dois atletas de mãos afiadíssimas. Então bora pro cage pra ver quem levou a melhor.